posição que eu tô, tá aparecendo mais um lado. Sim. Levanta os braços. Mais. Thank you. Poseidon. You come. Poseidon. Poseidon. Me. Gente, esse nome não é estranho. Mãos pro alto. Mãos pro alto. A melhor live. Mão na cabeça. Sou Thiago, sua chata. Thank you. Não para o alto, novinha. Não para o alto, novinha. Porque hoje tu tá preso. Tá cheio de. Vídeo novo no YouTube. Nunca vi, Jesus. Tem canal no YouTube. Eu não, mas é cheio de vídeo meu no YouTube.